comandante Assis Pinheiro, feita toda a negociação da venda do barco Nossa Senhora do Perpétuo Socorros, passou 6 meses longe das viagens, morando em Manaus, planejando e correndo atrás de seu novo recomeço. E ainda em meados de 1993 correu atrás de uma vaga para a função de piloto fluvial, porém desta vez de empregado aos 45 anos de idade. Cansado das rotinas de armador de baixa renda e empregador trabalhando desde sua adolescência, em viagens de altos e baixo, e da desleal concorrência dos últimos anos na linha de Anori, entre outros fatores, estava determinado a voltar, desta vez como piloto fluvial. Na época, um dos locais propícios para sua função, o Porto do São Raimundo. Por alguns dias colheu informações na região para piloto fluvial. Lembrando que seu Assis Pinheiro sempre buscou se qualificar durante sua carreira e não perdia as oportunidades oferecidas pela Marinha do Brasil, já se preparando para esse propósito um dia pilotar grandes embarcações. Fez cursos diversos oferecidos na área ao longo dos anos 80. E assim se sucedeu de muitas tentativas e chá de cadeira para chegar ao comando de uma das balsas da travessia, São Raimundo, ao distrito do Cacau Pirera. Por força do destino, a área de travessia das balsas estavam precisando de um piloto fluvial. Era o ano de 1993, e em curso estavam construindo a balsa Boto Navegador II para o governo da época, Gilberto Mestrinho. A demanda crescia tanto de veículos como de passageiros para o outro lado do Rio Negro. Seu Assis Pinheiro foi apresentado aos 3 comandantes das balsas e passou um período de testes. Foi avisado, caso fosse aprovado pelos 3 comandantes, embarcaria em uma das balsas. E assim seguiu fazendo as viagens até conseguir sua aprovação. E ainda em 1993, feliz após a aprovação de 3 comandantes veteranos, aguardou sua chamada. E por meses seus Assis aguardava sua chamada e nada. Foi diversas vezes no departamento responsável, mas a burocracia era grande. Até que no ano de 1994, véspera da Copa do Mundo, Manaus se preparava para a Copa do Mundo dos Estados Unidos. Foi uma das copas mais marcantes até hoje. Seu Assis, com a ajuda de amigos e de sua esposa Dona Socorro Pinheiro, conseguiram encaminhamento para começar a navegar novamente. Era 13 de abril de 1994. A carta foi entregue ao secretário-chefe do DERA, na época, seu Almínio, assinado pelo governador Gilberto Mestrinho, para início imediato de suas funções de piloto fluvial e, se quisesse, poderia começar no mesmo dia. Foi um dia especial para o comandante Assis Pinheiro e família. Com a carta assinada, os superiores não perderam tempo, era pedido do governador. E assim, o piloto e comandante Assis Pinheiro seguiu em seu novo emprego. Era o último ano do governador do Amazonas Gilberto Mestrinho, inaugurava na travessia São Raimundo ao Cacau Pirera, a balsa Boto Navegador II. E por coincidência, o comandante Assis foi escalado para a inauguração na balsa, pois estava de plantão no dia. E depois foi escolhido por unanimidade para ser o piloto oficial da balsa, Boto Navegador II. Foi só alegria e emoção para seu Assis Pinheiro nos primeiros anos trabalhando como piloto e comandante empregado, com muitos direitos e poucos deveres. E ainda em 1994, o Brasil sagrou-se tetracampeão mundial de futebol. E a navegação vivia sua época de ouro, com grandes e cada vez mais lindas embarcações construídas com até 2,5 pisos. 1994 foi um ano marcante para os brasileiros e a família Pinheiro.
Seu Assis, relatou em nossa entrevista, foi o início da melhor fase de minha carreira na navegação aos meus 45 anos. E desde então tudo melhorou nos anos seguintes, até a grande surpresa que veio à tona, a sua aposentadoria em meio às reformas da Previdência na época. Seu Assis Pinheiro citou sobre sua nova fase trabalhando no governo. A alimentação melhorou bastante, e em seu plantão de 24 horas tinha camarotes para repouso e plano de saúde, além de acesso ao clube da categoria nas horas de folga, entre outros privilégios. Durante sua nova fase como piloto fluvial, houve uma reviravolta na Previdência Nacional sobre aposentadoria. Em 1998, foi aprovada a Emenda Constitucional número 20, que organizou o sistema de previdência em dois regimes previsto para os servidores a nível nacional. Nisso, seu Assis relatou que poderia ou não entrar na lista por tempo trabalhando e teria que trabalhar mais 16 anos. Foi um período de repercussão nacional entre os anos de 1997 e 1998. Ainda no mês de junho de 1998, solicitou da Capitania dos Portos o seu tempo de serviço prestados à navegação. Acreditava que até então não conseguiria a tempo de entrar na lista, por causa de uma revogação da presidência radical da Previdência, e continuou viajando na travessia do Rio Negro. Em agosto de 1998, o comandante soube do resultado pela direção das balsas e que já estava com 2 meses de saldo e poderia solicitar sua aposentadoria por tempo de serviço na SEAD. E seu Assis não perdeu tempo, deu entrada ainda no mês de julho. Trabalhando desde os 17 anos, seu Assis ficou muito feliz. Foi um dia marcante na sua vida. Após 3 décadas de muito trabalho e desafios, foi o momento que seu Assis também fez um propósito com Deus na sua vida. Entretanto, seu Assis pediu que a partir daquele dia pararia aos 60 anos de idade de navegar, se Deus lhe desse saúde e vida por mais 10 anos na função. Foi um pedido guardado e mantido pela fé de um marinheiro temente a Deus. Esse foi o real motivo do comandante deixar precocemente da navegação aos 60 anos de idade, mesmo com saúde e disposição para continuar. Comandante Assis Pinheiro, já aposentado no ano de 2000, antes de desembarcar das balsas da travessia do São Raimundo, recebeu uma proposta da direção para continuar trabalhando como serviços prestados por 2 anos. Aceitou, e assim seguiu sua trajetória na travessia do Rio Negro. O seu desembarque aconteceu em 2002, devido à grande demanda de passageiros nos finais de semana sucessivamente, que lotavam as balsas para se divertir na Ponta da Pepeta, muito procurado pelos banhistas. Nessas ocasiões, muitos banhistas queriam entrar na balsa já acima da capacidade de 510 passageiros, e os coordenadores de controle de tráfego para as balsas não conseguiam conter a multidão. Nesse tempo, uma reportagem esteve no local mostrando a realidade, e por ironia do destino, seu Assis Pinheiro novamente estava presente nesse dia no comando, e foi entrevistado. Seu comentário a respeito foi ao ar a nível estadual e nacional, e com isso o ambiente de trabalho já não estava propício para trabalhar com segurança. E numa segunda-feira, no dia seguinte à reportagem vinculada na televisão, desembarcou para não sofrer retaliações por falar a verdade que estava acontecendo, e caso algum acidente viesse a acontecer,
comandante levaria toda a culpa. As viagens aconteciam com até o dobro da capacidade de 510 passageiros e quando seu Assis autorizava a suspensão da rampa, era xingado, vaiado e taxado de todas maneiras pelos passageiros invasores, que não respeitavam a lotação. Nisso acabou entrando em diversas situações de bate-boca com os coordenadores que falavam que as balsas não tinham comandante, apenas comando, e quem autorizava quando a rampa era para subir eram eles. Além disso, quando a capitania era acionada, quem levava a culpa e assinava a notificação era o comandante. Nessas horas, os coordenadores ficavam pianinhos e tiravam o corpo fora do problema. E o comandante Assis Pinheiro ainda era obrigado a ouvir dos agentes da capitania, que eram um irresponsável. Nessa altura, de cabelo branco, seu Assis tomou a decisão de desembarcar. Não queria ser conivente com a situação que acontecia. Isso foi tirando motivação de seu Assis Pinheiro a cada semana. Preferiu sair antes do pior. E a situação foi uma das polêmicas que contribuíram para a aceleração do projeto da ponte SBRI, o Rio Negro, devido à grande demanda nos finais de semana de passageiros e banhistas. Era o encerramento de mais um ciclo no comando das balsas de travessia, e como piloto da balsa, boto navegador segundo.